Vamos lá, cabeludo! Vamos, João! Toma de uma vez, rapaz! Você trouxe o queixo duro! Para aí, para aí! Aproveita a voltada aí, é melhor, é mais seguro. De novo aí! De novo, de novo é desse, hein? Reduzida, meu. Ô, Tina, e depois tu tem que fechar bem ali, ó, senão tu vai pro mato. Se tu conseguir ir de ré até lá em cima, lá, melhor eu te enche. Dá um rezão. Vai, lá, ó. E vai. Isso, vai embora. Vai, vai. Aí, agora dá, tá bom. Vai. Não dobra mais? Não. Vai um pouquinho pra ver. Opa, motor tem!